Boa tarde. Queria um bilhete de imprensa para o Bill às 8. Boa tarde, um bilhete de imprensa para a missão com o Sai, faz favor. Obrigado, boa tarde. O meu segundo dia de mostra foi uma correria para arranjar os bilhetes para as sessões de hoje, mas está tratado. E agora vou dar um salto à Gulbenkian para dar um beijinho à Catarina e depois voltar para o cinema. Antes de ir ter a Catarina, vamos aqui a um sítio ótimo, que é em Lisboa. Estão a ver o El Corte Inglês na rua de baixo, paralela, para o lado de São Sebastião. Existe uma loja chamada Loja Americana, que basicamente tem todos os produtos, ou quase todos os produtos, corriqueiros nos Estados Unidos, mas que não tem grande penetração no mercado português. Liberty. Nota positiva para funcionários super simpáticos. Vais para onde? Ai, o da última vez estavas quase a chegar, lembras-te? E onde é que está o João? Os mãos, ele está quase a chegar. Aí, eu pois, chegaste meses, agora pois. Ao fim de quanto, não sei quantos blocos. Depois mete a conta assim por baixo. Está bem, vai lá. Mais onde? Vou dar a volta ao... Isto nem tem luz nenhuma, mas pronto, mas é tão emblemática a tua... Queres que eu acenda o cigarro? Espera aí, anda cá. Foda-se, não te podes rir, pá. Está bom, vá. Pronto, sim. Pronto, que é para terem a certeza que és tu. Querem ver como é que se irrita uma arquivista? Como é que está o arquivo morto? Não está. Não se diz. O que é que não se diz? Arquivo morto. Então qual é que é o termo certo? Arquivo. Só. Por quê? Arquivo, mas é importante, está viva, não está morta. Agora sim entramos em modo monstra a toda a velocidade para a primeira sessão que é no cinema ideal. Eu estava à espera de... Achei muito mal. Faz-me confusão como é que vais sentando no filme. Em relação à primeira
sessão que foi uma conversa com o Bill Clinton, um tipo muito interessante, com um trabalho ótimo, ele mostrou-nos coisas em processo criativo, ou seja, algumas por preencher, outras com as vozes sincronizadas dos lábios, outras por colorir, etc. E depois, na segunda sessão a que fui, esta agora de onde estou a sair, à noite, o filme era o Miss Okusai. E não sei se tenho muito mais a dizer em relação ao que o Nuno já disse. Senhores da organização da Monstra, uma sugestão muito pequenina. Quando puserem os voluntários a fotografar as sessões, digam-lhes para fotografar somente nos primeiros 5 minutos, escusam de estar a sessão toda, em que está um orador a falar, a fotografar, porque depois ouve-se e é altamente enervante. Para além de que é a mesma pessoa a falar durante uma hora ou o tempo que seja, e a única coisa que vai acontecer é que vão ter mais fotografias iguais, não, nem sequer se trata de estar a perder coisas, nada.